indignante di aver fatto. E quante volte questa mia vita dolorosa e lunga vorrei dire con la morte, avrei cangiato. Torno nei mesi civili chiamati ai Banu e la prima chiesa si incide, mio Dio, se sei amore, quanta dura sta. Usare il cuidado do chão e mirava sem saber aquela que, pela primeira vez, golpeou no coração. Ah, amor, como me trataste mal? Como pode tão doce afeto conter tanto desejo, tanta dúvida? Como pode um amor assim destruir um outro? Como somos iguais a tudo, vamos, dispersos. Com o coração sepulto no cismar, que somente a ele próprio agrada, eu vou velar a minha dor até secar. E no chão eu ficar o meu olhar recolhido e fixo, a temer o encontro por tudo. Qualquer mundo grande, belo, vivo ou morto, que possa prejudicar a imagem clara, cristalina, cara ao coração por ela vela, uma pedra tão vaga no meio horário. Mas arrependimento de não ter fluído plenamente todos os dias, fustiga a alma, transforma o prazer em veneno, aniquila o peito, ainda que o veneno dele já não traga os dentes aos céus. Voz, alma gentis, eu juro. Nenhum sentimento baixo me visitou o peito. Eu ardi em fogo, imaculado em fogo. Ainda vivo em mim o amor. Vivo o afeto. Transfira em minha alma a imagem clara, cristalina, e se não celeste, nem proveito jamais viveu, eu nunca tive. Não se eu ouço as aves em festa, ressurge na montanha um dia claro e cristalino.
O vale se livra da neblina. O rio se ilumina. O coração se alegra por toda parte. O trabalho e seu murmurinho se espalha. Gentil natureza. São esses, pois, os deleites e os prazeres que ofereces aos mortais. Se espalhas a dor sem cuidado, por monstruoso milagre permites que daí mesmo um prazer que surja. Em pura raça humana, cara aos imortais, já é um ganho sair da tristeza, conseguir respirar em meio à dor. Uma casa humana, suspensa por fora ao mistério. Uma casa bem silenciada, suspensa no fundo da dinastia. Uma casa no ar, suspensa por cordas ao mistério. Uma casa bem silenciada, suspensa com fumo. A dinastia.